Presente, senhor presidente. Deputado Bruno. Presente. Deputado Jean Kuhlman, deputado Jair Comper, deputada Marlene, deputado Sargento Lima e deputado Silvio Dreyfus. Unanimidade. Senhoras deputadas, senhores deputados, havendo quórum regimental, damos início à reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação, conforme acordado na semana passada. Os senhores deputados receberam cópia da ata da 4ª reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação referente à 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura, em discussão, não havendo quem queira discutir em votação. Os senhores deputados, com cópia, permaneço como se encontra aprovado. Recebo o ato da mesa de número 009 de 2021, assinado pela mesa diretora, na pessoa do senhor presidente Mauro de Nadal, comunicando que convocou o senhor Jean Kuhlman para o exercício do mandato, tendo em vista o afastamento requerido pelo próprio deputado Júlio Garcia para tratar de assuntos de interesse particular. Foi convocado o deputado Jean Kuhlman, seja bem-vindo, e sua excelência substitui o deputado Júlio Garcia nas reuniões desta comissão. Temos dois requerimentos à mesa. O primeiro deles da eminente deputada Marlene Frenger, que requer a realização da audiência pública com o presidente da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, Abrazel, presidente da Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, FEComércio, presidente da Federação das Associações de Micro e Pequenas Empresas, coordenador da Câmara Técnica de Desenvolvimento Econômico da FECAM e dos Empreendedores Individuais, FAMPESC, representante também da BAVE, representante da Federação dos Hotéis, FORESC, representante da BIH e representante da BEOC, e representante também da Federação dos Convention Bureau, para debater a proposta levantada por este de apoio aos empreendedores de Santa Catarina, o referido assunto. Há algumas semanas tem sido debatido e pautado na imprensa catarinense e cabe a esta casa convidar os representantes de lideranças para tratarmos, junto ao Governo do Estado, dessa questão vivida pelos micros e pequenos empreendedores de todas as regiões de Santa Catarina. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores deputados, que concordam, permaneçam como se encontram. A data da realização da audiência pública faremos de comum acordo com a deputada Marlene Frenger. Também requerimento da eminente deputada Luciane Carminati, que requer que, após ouvido o colegiado da Comissão de Saúde, sejam convidados para comparecer à reunião desta comissão. Houve um lapso. Requer que, após ouvido o colegiado desta comissão, sejam convidados a comparecer o senhor secretário de Estado da Fazenda, Paulo Eli, o secretário de Estado, o senhor Zalmir Cláudio Gale, presidente do Sindicato do Comércio Varejista de Derivados Petróleos de Chapecó, com o objetivo de prestar esclarecimentos com o seguinte item: cobrança do ICMS nas vendas de combustíveis de Santa Catarina. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. A data vamos marcar também de comum acordo com a eminente deputada Luciane Carminati. Vamos, então, à pauta dos projetos de lei em poder deste deputado. Depois, deputado Jerry Comper. Senhores deputados, tenho dois projetos extremamente importantes para fazer o relatório e voto, que são de origem governamental. O primeiro deles trata-se da alteração à programação fixo-financeira do Plano Plurianual para o quadriênio 2020-2023, aprovado pela Lei 17.874/2019 do Governo do Estado. E também tem o projeto de Lei 065/7.2021, que autoriza a abertura de crédito especial em favor da Secretaria de Estado da Infraestrutura. Vou começar pelo 065, para depois Vossas Excelências entenderem o outro. O Governo do Estado encaminhou para esta Casa projeto de lei para destinar recursos do Tesouro do Estado a serem aplicados em rodovias federais do nosso Estado. São cerca de 250 milhões de reais. Mas não o Governo do Estado, ao fazer a exposição de motivos, o fez não declarando quais as rodovias que serão aplicados os 250 milhões de reais. Mas há uma solicitação da bancada do Oeste e que não só a BR-470 seja beneficiada, mas como também a BR-163 seja também beneficiada. E o Governo do Estado mandou a alteração do PPA
destinando cerca de 750 milhões de reais para serem aplicados nos próximos 3 anos em rodovias federais em Santa Catarina. Então, senhores deputados, eu entendo ser pertinente a destinação destes recursos, porque a BR-470 hoje é realmente um dos principais corredores de escoamento de produção de Santa Catarina, bem como também acolho a emenda da bancada do Oeste, no sentido de destinar 100 milhões de reais para aplicação também neste importantíssimo corredor de entrada e saída de Santa Catarina, que é a BR-163, ligando São Miguel do Oeste a Dionísio Cerqueira, que ela está em estado deplorável. É a pior rodovia federal de Santa Catarina. Então, eu entendi acatar a emenda, e a emenda diz o seguinte: ao invés de 250 milhões de reais, que é do superávit de Santa Catarina, passando para 300 milhões de reais, mas permanecendo os 200 milhões na BR-470 e aumentando de 50 para 100 milhões na BR-163. E mais, ou seja, carimbar o dinheiro, não deixar livre. Então, no primeiro momento, 470 e 163. E mais, os recursos não poderão ser utilizados para pagamento de indenização e outras situações, somente para investimento. Então, este é o meu voto no projeto de lei 065. E o 064, que é o do PPA, nós também fizemos a emenda no sentido, aí sim, como nós aumentamos 250 para 300 milhões, aumentar de 750 para 800 milhões de reais. E, desde já, deixando fixado que, nesse ano, fica carimbado os 300 milhões, que é destinado 200 milhões para a 470 e 100 milhões para a 163. E os outros 500 milhões a serem aplicados, deputado Silva, a partir do ano que vem, também deverão ter autorização legislativa, pois nós temos outras BR, temos a 280, nós temos outros trechos da 282, nós temos ainda a continuidade da 470. Então, é esta Casa Legislativa que vai deliberar quanto à aplicação dos outros 500 milhões de reais previstos na alteração do PPA. Então, são as emendas que nós estamos fazendo. Então, tem o 064 e o 065, e os nossos pareceres é pela aprovação, mas com essas emendas, aumentando para... Pela ordem, senhor presidente. Eu já vou passar para a Vossa Excelência. Aumentando para 800 milhões, carimbando os primeiros 300 milhões e determinando que a Assembleia Legislativa vai decidir sobre a destinação dos próximos 500 milhões de reais. E no 065, também aumentando de 250 para 300, mas deixando carimbado 200 para 470 e carimbando 100 para 163 e também fazendo a emenda proibindo, né, o uso desse recurso para desapropriações. Com a palavra, deputado Silvio Drevic. Obrigado, senhor presidente, deputado Marcos Vieira, demais deputados, deputada Luciane. Presidente Marcos Vieira, primeiro que eu não estou entendendo muito, ou estou até surpreso, vamos dizer assim, o Estado vai fazer investimentos em rodovias federais. É bem verdade que nossas rodovias federais, entre elas a BR-470, 163, 282, são relevantes para Santa Catarina, em todos os sentidos. Economia, segurança, que me parece, só não me parece como é relevante a segurança. A minha pergunta é: qual é a contrapartida da União para Santa Catarina, uma vez que nós vamos destinar aí 800 milhões de reais para obras federais? E nossas rodovias estaduais, eu acredito que 800 milhões são insuficientes para a recuperação de nossas rodovias estaduais. Por outro lado, deputado Marcos, eu aceito, reconheço a emenda do Oeste, mas eu vou propor aqui também uma emenda, deputado Sargento Lima, para a BR-280, porque ela está há quanto tempo, para não dizer que está estacionada as obras, né? Porque quase está estacionada. Quem precisa ir a São Francisco do Sul,
Não é muito diferente, deputado Marcos Vieira, da 163 lá no extremo oeste. O nosso porto de São Francisco do Sul, ele absorve toda ou grande parte de grão, seja de soja, de milho, entre outros, não só de Santa Catarina, do sudoeste do Paraná, do oeste do Paraná, de Mato Grosso, para fazer 20 quilômetros de Araquari até o trevo ali, não posso lembrar o nome do bairro agora, mas quando vem em direção a Joinville, para sair na BR-101... Itinga. Itinga, obrigado, deputado Sargento Lima. É mais de uma hora. Então, eu, deputado, não tenho condições de votar hoje essas alterações sem, pelo menos, me aprofundar e propor também. Quem vai custar, vai colocar 800 milhões, vão colocar 1 bilhão, então. Mas vamos colocar a nossa BR-280. E vai Porto de São Francisco, vai por Joinville, Jaraguá do Sul, sobe Corupá e vai a ligação com a BR-116 em Mafra, que, por sua vez, liga com a região de Lages, Rio Grande do Sul, e também para o lado do Paraná, Curitiba. Então, deputado, eu com muito respeito a Vossa Excelência, mas eu quero pedir vistas a esses dois projetos para poder me manifestar, inclusive propor essa emenda para a BR-280. Se é que o Estado tem dinheiro para colocar, por que não? Então, se tem excesso, não sei se é excesso de receita, ou se a União vai dar uma contrapartida para nossas rodovias estaduais, me refiro também à nossa, a SC-418, que agora foi tomada uma iniciativa de elaborar o projeto, mas é uma obra que tem um custo elevado em função da Serra, Dona Francisca, e toda a sua extensão que precisa. Na verdade, precisaria uma duplicação, mas se fizer uma adequação, uma recuperação e aumentar as faixas adicionais, nós já temos um ganho. Então, essa é a minha posição, senhor presidente. Deputado Silvio, é legítimo e regimental a solicitação de vista. Vou conceder a Vossa Excelência, mas eu vou ouvir os deputados, depois eu vou fazer os comentários para esclarecer os senhores deputados. E pela ordem, deputado Jean Kuhlmann. Senhor presidente Marcos Vieira, eu só quero primeiro pedir para a Vossa Excelência depois só esclarecer a emenda, se ela vai ser uma emenda substitutiva global no texto ou não, qual é o formato da emenda, só no caso para poder fazer a votação. Mas eu aqui quero também parabenizar a Vossa Excelência pelo relatório, a bancada do Oeste na sua mobilização, e quero aqui também dizer que estive conversando ontem com o diretor do DENIT em Santa Catarina, o doutor Ronaldo, e ele colocou algumas questões dizendo justamente que num valor de 100 milhões para 163, ele teria capacidade, o DENIT teria capacidade técnica de execução neste valor, e também para a BR-470, os 200 milhões, teria capacidade técnica de execução e aplicação desses recursos até o fim do ano. Inclusive, aproveitei a oportunidade e questionei ele sobre a situação das desapropriações, que são um grande entrave na BR-470, para o avanço das obras. E ele me garantiu de que, inclusive aqui, quero fazer o registro, agradecer à bancada federal e principalmente os nossos senadores, senador Dário, senador Jorginho, né, o senador Espiridião, que graças a eles também houve uma emenda no orçamento da BR-470, no orçamento da União, onde nós temos aí cerca de 111 milhões de reais aprovados no orçamento da União para a duplicação da BR-470. E o próprio diretor do DENIT disse que não haveria problema nenhum em fazermos aqui um registro, um carimbo da emenda para infraestrutura, né, sem desapropriação, porque teria toda a condição de fazer as desapropriações com o recurso federal e que esta emenda não seria nenhum entrave, pelo contrário, seria importante, inclusive, garantir que o recurso fosse para investimento e o recurso federal pode ser utilizado nas desapropriações, o que, de forma imediata, dos 111 milhões, ele ia buscar 50
do governo federal para garantir as desapropriações que permitiriam a execução desses 200 em obra. E aí, eu quero aqui, na verdade, na minha fala, senhor presidente, fazer um apelo ao deputado Silvio, que é meu amigo, né, eu sei da luta dele pela região norte, sei da vontade dele de atender a sua comunidade, a sua região, mas existiu, deputado Silvio, uma construção que começou lá com as entidades empresariais do Vale do Itajaí, né, uma construção no sentido de buscar esse recurso e um compromisso na época do governador Moisés, e que tenho certeza que a governadora Daniela mantém esse compromisso, em toda uma construção em prol da BR-470. E quero aqui fazer um apelo à Vossa Excelência, porque hoje as obras da BR-470, onde nós temos vidas e vidas sendo ceifadas a cada dia naquela rodovia, estão paradas por falta de recurso. E essas obras, senhores parlamentares, estão a passo de tartaruga, paradas porque o orçamento da União travou e demorou para ser aprovado e que agora vai ser definido do 111 o que vai para cada lote, e aí a definição do 111 está aguardando a definição desse projeto para saber, então, efetivamente, se vai para desapropriação ou não, e aí significa o quê? Que a 470 está parada esperando essa votação. Para Vossas Excelências entenderem a importância da votação desse projeto. Por isso, deputado Silvio, eu quero aqui, de forma muito carinhosa, né? Entendo a sua reivindicação, a sua luta, eu acho que ela é justa, mas existe um acordo já entre o governo estadual, o governo federal, existe um acordo que foi avalizado por vários deputados, pela bancada, enfim, e quero aqui fazer esse apelo, para que nós possamos votar hoje esse projeto. São vidas e vidas sendo ceifadas na BR-470 e nós não podemos penalizar um acordo da 470 em detrimento de outras rodovias. Todas são importantes? São, mas uma não pode ser prejudicada em favor da outra. Por isso, eu quero aqui fazer esse apelo, senhor presidente, para que nós tentamos, de repente, nem que seja necessário suspender temporariamente a sessão durante o debate, mas, se fosse possível, votar hoje, mas, claro, respeitando a condição regimental que existe nessa casa e que Vossa Excelência, pelo que eu sempre lidei com Vossa Excelência, foi imperioso na questão de respeitar o regimento interno. O regimento interno tem que ser respeitado e cumprido. Por isso que eu falo, faço um apelo numa condição pessoal. Mas, perfeito. Infelizmente, a obra da 470 está esperando. Eu vou fazer em seguida, eu faço comentários. Em seguida, faço comentários. E se você puder só esclarecer a forma da emenda, eu agradeço. Passo a palavra à deputada Luciane Carminati, em seguida, deputada Marlene Frenger. Deputado Sargento Lima também. Eu quero, em primeiro lugar, dizer que nós fizemos o debate na bancada do Oeste e eu fiz duras críticas, e quero refazê-las aqui. Fui vencida e eu respeito a decisão da bancada do Oeste, me submeto, mas eu não vou deixar de fazer a reflexão sobre o que nós estamos decidindo a partir deste momento, com este voto, colocando recurso de Santa Catarina para obras federais. E eu me lembro muito, eu estou no terceiro mandato, quantas vezes nós fomos xingados, cobrados, porque Santa Catarina manda para Brasília 8 vezes mais recurso e não volta para o nosso Estado. E agora, eu me lembro daquele ditado, me perdoem aqui os deputados e quem está assistindo, porque é um ditado popular vergonhoso, mas eu tenho que dizer que eu me sinto assim. Tem um ditado que diz assim, que às vezes tu se abaixa tanto, fica tanto de joelho que aparece o que não deve. E é essa a sensação que eu estou tendo. Nós, Santa Catarina aqui, deu a maior votação proporcional ao governo, ao presidente Bolsonaro, se comparado com os demais estados. Nós temos 16 deputados federais, nós temos 3 senadores, e nós recebemos uma emenda de 111 milhões para rodovias federais. Isso é ridículo, é vergonhoso. É vergonhoso. Nós estamos colocando 3 vezes mais recursos estaduais. E aí eu pego o orçamento aqui de obras estaduais. Infraestrutura. 7 milhões para todo o sistema viário urbano. 4 milhões para pontes em Santa Catarina.
Eu fico muito indignada, porque eu entendo que eu passei na 470, eu sei o drama que é, assim como a 163. A gente está toda hora lá em Dionísio Cerqueira, no extremo oeste catarinense. Mas eu também quero dizer que só entrou a 163 porque teve pressão da bancada do Oeste, porque não estava colocado a 163. A gente precisa também trazer aqui, só estava 470. E se é legítimo 470 e 163, é legítimo outras obras também, sim. Por que não? Por que que não é legítimo? Então, veja em que nó que nós estamos aqui. Nós estamos criando um precedente para que Santa Catarina comece a colocar recursos estaduais em obras e daqui a pouco pode ser em serviços também federais. Eu confesso que esse não é um momento de orgulho, não. Não é, para mim não é. É um momento que abre um precedente muito ruim e mostra a insignificância que Santa Catarina está tendo em relação ao governo federal na distribuição de recursos. A gente escuta muito, o ano que vem, fulano, senador, deputado e tal, vão ser candidatos ao governo. Beleza, ótimo, pois que mostrem serviço agora, destinem recursos para resolver a 163. E vamos lembrar aqui, deputada Marlene e deputado Marcos, quando nós fizemos o primeiro ano de governo dessa última legislatura, uma audiência com o DENIT aqui de Santa Catarina, o que que o representante do DENIT disse? Que a única obra que eles dariam prioridade no nosso estado era a 163, terminar aquela obra, e a 470. Mas e agora? Eu pergunto, nada? Zero? Então, eu estou muito indignada com essa situação, eu não vou aqui dizer que eu vou votar contra, Jean, não vou, porque eu entendo como se dá isso, mas eu tenho que fazer esse registro para que fique aqui registrado o quanto nós estamos abrindo um precedente. E eu quero saber, quando os prefeitos baterem na nossa porta, se nós vamos pedir se vai ter recurso federal para fazer ponte, para fazer rodovia estadual. Olha, nós lá no Oeste, nós estamos com a 283, com a 305, com a 350, muitas em projeto. Vai ter recurso para fazer essas obras? Vai ter recurso para as obras do Sul, estaduais? Recurso para as obras estaduais do Norte? Então, eu quero deixar aqui o meu desabafo, mas a minha indignação com relação a isso aqui. Tá? Nós estamos abrindo um precedente. E Santa Catarina está de joelho em relação ao orçamento federal. De joelhos. O que eu não posso concordar. Vou passar a palavra, eminente deputada Marlene Franger, e depois, se Vossa Excelência, vou passar o deputado Sargento Libre, se Vossa Excelência depois me permitir, eu vou fazer um apanhado, e que eu acho muito importante o que eu vou falar depois do deputado Sargento Libre. Deputada Marlene, por gentileza. Eu, senhor presidente, deputada Luciane Carminati, demais deputados, a gente discutiu bastante isso, como disse a deputada Luciane, na bancada do Oeste, Vossa Excelência também participou, e praticamente todos nós fomos contra a colocação de destinação de recursos no orçamento estadual para rodovias federais. Mas aí eu também me lembro que quando nós iniciamos, quando nós consolidamos a nossa bancada do Oeste, em uma das idas representando a bancada do Oeste, que eu fui a Brasília conversar com o ministro Tarcísio, ele nos disse que as únicas duas rodovias, como a deputada acabou de dizer aqui, que seriam prioridade em Santa Catarina seria 470 e a 163. Apesar disso, os recursos necessários não foram colocados, não foram previstos no orçamento. E me perguntei muito nesse período o que fazer, como voltar, como me posicionar sobre isso. Eu acho que essas rodovias, elas são tão importantes, tanto a 470, quanto a 163, quanto a 280, que o deputado Silvio aqui fala, e como outras também, mas principalmente essas, porque elas representam
um corredor de logística aqui de Santa Catarina. A 163 transporta todos os grãos, né, praticamente todo o transporte de grãos que entra e sai de Santa Catarina vem por ali, especialmente os do nosso oeste e do Mercosul, não é só de Santa Catarina, é do Mercosul. Então, essa rodovia ela é extremamente importante e hoje ela está intransitável. A 470 eu não preciso nem falar, porque já foi mais do que falado, mais do que propagado em todos os veículos de comunicação e quem vive lá, principalmente como o deputado Jean e como outros deputados da região. A 280 também. Mas o que eu, e por isso mesmo é que eu acho que, já que o governo federal não está dando a importância devida para essas rodovias, e elas são fundamentais para o incremento da arrecadação aqui de Santa Catarina, eu acho que aí sim se justifica. Talvez, deputada Luciane, realmente a gente esteja abrindo um precedente, mas é um precedente para que a gente tenha, para que a gente conclua obras que são imprescindíveis aqui para Santa Catarina. Então, nesse sentido, e por entender a importância desse investimento, porque ele vai voltar para Santa Catarina em arrecadação. Nós vamos aumentar a arrecadação de Santa Catarina, vamos poder aumentar a nossa produtividade, nossa competitividade também, melhorando essas vias de escoamento. Nós não temos outra forma de escoar a nossa produção. Então, precisamos dessas rodovias. Não é a forma certa, eu também concordo, eu não acho que deva ser feito assim, mas, já que não tem outra forma, vamos fazer o quê? Então, eu voto favorável e pediria para o deputado Silvio para que ele, entendendo a importância da 280, mas para que ele não pedisse vistas, para que a gente pudesse discutir esse tema. E, quem sabe, deputado Marcos, nos 500 milhões que vão estar no PPA para frente, possa ser incluída a 280. Então, acho que a gente tem como discutir, talvez fazer o que o deputado Jean falou, suspender a sessão durante um tempo, se for necessário, para a gente discutir isso, mas para que a gente chegue numa solução hoje ainda e que seja a melhor para Santa Catarina, que eu acho que é para isso que nós estamos aqui em última instância. Deputado Sargento Lima, por gentileza, Vossa Excelência com a palavra. Eu respeito ali o posicionamento do senhor, tenho certeza que o senhor vai usar a palavra depois para melhor explicar, mas eu vou pedir vistas também. Eu acredito que uma semana ali, depois de 20 anos de abandono, não vai mudar em absolutamente nada a situação da rodovia ali. É regimental. Deputado Jerry Comper, Vossa Excelência com a palavra. Senhor presidente, senhores e senhoras deputadas, deputado Ivan, que nos acompanha aqui nessa comissão, seja bem-vindo. A gente entende o posicionamento do deputado Silvio, que já foi presidente dessa casa, do nosso deputado Sargento Lima. A posição da deputada Luciane Carminati, muito bem colocada, deputado. Deputada Marlene, da mesma forma. Mas deputado Jean, deputado Ivan, nós que passamos ali praticamente, né, deputado Ivan, todas as semanas. É coisa impressionante, deputado Marcos, o trânsito. E eu estou com 46 anos, eu era moleque, andava num Fusca com meu pai, me lembro que se falava da duplicação da BR-470. E não tem mais condições, porque todo o Grande Oeste, todos os contêineres, tudo passa por ali que vem nos portos de Itajaí, no porto de Navegantes, enfim, tudo é ali. Tudo passa por ali. Então, esse esclarecimento, depois de Vossa Excelência, presidente, é muito importante. Todas as obras são importantes, é verdade, deputado Dias, todas, todas. Pois nós, deputados parlamentares, nós representamos o Estado de Santa Catarina. Mas eu me lembro bem, com todo o respeito a todos os governos que passaram, todo o respeito, agora, esse governo que está... pelo menos ela está caminhando. Ela está caminhando. Agora, nós temos 3 senadores, nós temos 16 deputados federais, é verdade. E eu acredito que eles estão procurando fazer e dar o seu melhor, como nós estamos procurando fazer aqui. Por isso, é muito importante que nós, hoje, podemos votar isso, que é importante não só para o Vale, não é só a BR-470, é Santa Catarina que nós estamos votando. Por isso,
Senhor presidente, obrigado pela oportunidade. Eu entendo que nós todos temos que mirar aquilo que é mais importante, qualidade de vida para as pessoas de Santa Catarina. Muito obrigado, deputado Gerri. Senhor presidente. Pela ordem, deputado Ivan Nats. Eu que faço parte da comissão, eu gostaria, diante da importância da 470 para a cidade que eu represento... Concedo a palavra a vossa excelência. Eu represento aqui. Mas peço um pouquinho de brevidade para a gente poder... Sim. Senhor presidente, nós estamos acompanhando essa discussão desde o início. E eu queria fazer o registro para parabenizar o voto de vossa excelência e a construção que vossa excelência também fez para que a coisa caminhasse. A emenda que vossa excelência construiu. E a gente sabe que esse tipo de coisa nasce do diálogo, do diálogo. Se nós formos, deputado Jean, se nós formos competir com a bancada do Oeste, nós estamos mortos, porque a gente sabe que a bancada do Oeste é muito mais numerosa do que a nossa. Então, nós ficamos felizes, deputado Marco Vieira, por vossa excelência ter mantido os 200 milhões na 470. Se não fosse vossa excelência, e eu vim aqui falar em nome da minha região, da região metropolitana de Blumenau, e se deixasse a origem dos recursos para os deputados decidirem, pelo diminuto número de representantes que nós temos aqui, as 470 não receberia esse recurso. Então, a minha fala é mais de agradecimento a vossa excelência. E também de reconhecer a fala da deputada Carminati. De fato, eu vejo com muita tristeza isso. Muita tristeza. Ninguém de sã consciência é contra colocar dinheiro no BR-470, na 280, na 163, enfim. Ninguém de sã consciência é isso. Nós vamos aprovar, vamos colocar o dinheiro. Eu queria saber quanto tempo isso vai adiantar a obra, onde é que eles vão colocar o dinheiro, qual a empreiteira que eles vão utilizar para contratar, qual o lote que vai receber o recurso. Então, tem muitas interrogações que precisam ser esclarecidas depois da aprovação da destinação da emenda. E é triste. Eu estava junto com os deputados lá em Itajaí, quando o ministro esteve aqui e disse que não ia faltar dinheiro para 470, para 163. Nós estávamos lá na ANFRE, junto com o ministro, né? O deputado Gerri também estava, vários deputados estavam, quando foi confirmado no ano passado que não iria faltar dinheiro para 470. Então, isso tem que ser explicado. Isso tem que ser explicado. Embora o exercício dos nossos senadores, fundamentalmente dos nossos senadores e da bancada federal, a União nos deixou na mão. E para encerrar, senhor presidente, para encerrar, eu só queria dizer o seguinte, quando a gente chega em Brasília, o deputado Silvio, que é muito mais tempo, o deputado já foi presidente dessa casa, o deputado Marco Vieira, o deputado Carminati, o deputado Jean Cuma, que já passou por aqui várias vezes, quando a gente chega em Brasília, eles nos tratam como ricos. Nós somos ricos. Santa Catarina é milionária, Santa Catarina é um estado rico, Santa Catarina é isso, Santa Catarina é aquilo. Se nós colocamos dinheiro do estado em obra federal, aí nós não vamos deixar de ser rico para ser bilionário. Santa Catarina é bilionário, Santa Catarina não precisa de nada. E aí, aquela turma que está lá no Ministério, quando tem que escolher para onde mandar o dinheiro, se é para mandar para Alagoas, para o Maranhão, para o Piauí, para o Sergipe, ou para Santa Catarina, eles mandam para lá sob a justificativa de que Santa Catarina é rica e não precisa. Então, tem uma coisa pedagógica também atrás disso. Então, a deputada Carminati tem toda a razão. De fato, nós queremos a obra andando, vamos pedir encarecidamente para que a gente vote hoje, que isso acabe hoje, para a gente colocar esse dinheiro o maior possível, mas também tem que ter olho vigilante, deputado Marco Vieira. Olhos vigilantes, porque senão é mais 200 milhões e não acontece nada, que já foi muitos 200 milhões colocando ali e a obra não acontece. Obrigado, deputado Marco, os membros da comissão. Senhoras deputadas, senhores deputados, se hoje o Estado tem recursos para lançar uma série de programas, tanto em rodovia quanto em segurança e outras áreas, deve isso a um tripé que se formou. Os técnicos, os auditores da Secretaria de Estado da Fazenda,
que são os primeiros, que têm trabalhado diuturnamente para combater a sonegação e fazer aumentar a receita do Estado, ao setor produtivo de Santa Catarina, que tem, a cada dia que passa, aumentado a sua produção e comercializado não só internamente no Brasil, mas, sobretudo, no exterior. E vejam, Vossas Excelências, que 70% de toda a exportação de Santa Catarina sai do nosso Grande Oeste. É o agronegócio. Vou aqui abrir um pequeno parênteses. Nós temos 212 milhões de brasileiros. Santa Catarina tem 210 milhões de francos. Nós temos 7 milhões de habitantes de Santa Catarina. Santa Catarina tem 7 milhões de suínos. E nós temos 4 milhões e meio de cabeças de gado de Santa Catarina. Então, 70% de tudo que exportamos sai do agronegócio. Temos grandes indústrias no sul do estado. Nova Veneza é uma dessas cidades. Nós temos uma grande indústria em Rio do Sul. Está se instalando agora uma outra grande indústria no norte, no Planalto Norte de Santa Catarina, de produção de óleo vegetal. E por que a destinação desses recursos? Porque o terceiro tripé chama-se 40 deputados da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, que ao longo desses últimos anos vem debatendo o porquê que temos que aumentar a receita de Santa Catarina. E o grande debate que ocorreu, todos acompanharam, foram o dos incentivos fiscais. E a receita bateu o recorde, e o recorde chegou ao cume no mês de janeiro, quando o Estado arrecadou cerca de 3 bilhões e 200 milhões de reais. E o superávit, deputado Gerra, do dia 31, de dezembro, dia 1º de janeiro, foi de 3 bilhões e 100 milhões. Dinheiro vivo, em caixa. E se pagasse o que devesse, como resta a pagar, de livre aplicação ainda restaria cerca de 1 bilhão e 800 milhões de reais. Nós temos cerca de 6 a 7 mil quilômetros de rodovia estadual em Santa Catarina. E há muitos e muitos anos, poucas rodovias receberam melhoramento. Mas vou aqui me dirigir um pouquinho à deputada Luciane Carminati, dizendo que nós estamos abrindo um precedente perigoso de destinar recursos para as rodovias federais. Não é a primeira vez, deputada Luciane Carminati. Não é a primeira vez. A BR-280, a que o deputado Silvio Drevik se referiu, já recebeu vultosos recursos do Governo do Estado, no trecho compreendido de Jaraguá do Sul, Corupá, até São Bento do Sul. E por que que ali recebeu recursos do Governo do Estado? E não por intermédio da autorização da Assembleia Legislativa, porque houve um acordo do Governo do Estado com o Governo Federal da estadualização de vários trechos. Então, não precisou de autorização legislativa. E, atualmente, o Governo do Estado tem investido, continuado a investir dinheiro na BR-280. Está no orçamento do Estado, deputado Silva. Então, isso é dinheiro garantido, dinheiro garantido. Mas, de contrapartida, em outra situação, nós temos a BR-485, que começa aqui no sul do Estado, na altura de Criciúma, entrando ali por Timbé do Sul, e que é a Serra da Rocinha, dinheiro BR-485, dinheiro do Estado, que está sendo feito, aplicando ali. E aqui eu quero abrir um pequeno parênteses, que nós temos que tomar o cuidado, o devido cuidado e dar atenção também às nossas rodovias federais. Deputado Gerri, a BR-485 vai ligar Santa Catarina à Argentina, mas pelo noroeste do Rio Grande do Sul. É uma BR de cerca de 550 quilômetros, toda pavimentada. E o que é que vai acontecer? Santa Catarina vai exportar pelo Porto Seco de São Borja, que é um dos mais modernos do sul do país, todo automatizado e privatizado. E se nós não recuperarmos as nossas rodovias federais, a 163, a 282, 470, principalmente, e continuar com a 280, nós vamos estar liquidando com o Porto Seco de Edilir Cerqueira. E nós que estamos tentando fazer a nova rota do milho, para trazer o milho do Paraguai, e Santa Catarina, que produz cerca de 2 milhões e 800 mil toneladas de milho por ano, mas consome 7 milhões. É o maior consumidor de milho do Brasil, o segundo maior importador de milho do Brasil. Somente a gigante Aurora consome 170 carretas de milho todos os dias. 170 carretas de milho todos os dias. É a terceira maior cooperativa do Brasil. Só o frigorífico de suínos, que está na SC-283, na altura de Guatambu, abate 5 mil suínos todos os dias.
E a Aurora já bateu na casa de mais de 1 milhão de frangos abatidos todos os dias. Então, esse é o Estado de Santa Catarina. E eu vou um pouco mais além, vou me permitir. É, o governo do Estado tem muito dinheiro. Hoje tem muito dinheiro, graças a Deus, fruto do trabalho desse tripé que acabei de falar. Está sendo lançado um pacote de obras de recuperação e pavimentação de rodovias em Santa Catarina, sem precedentes na história do nosso Estado. Deputado Silvio Dreve, a rodovia que liga Luiz Alves a Massaranduba, se não me falha a memória, é C494, será pavimentada. Vai ser dado continuidade na SC-108, que liga Blumenau, Massaranduba, Guaramirim. O governo do Estado está cuidando do trecho Jaraguá do Sul até Pomerode. No Alto Vale, nós temos a rodovia que liga a Rio do Oeste a Taió. O governo do Estado autorizou a fazer licitação para o projeto de engenharia de Petrolândia a Bom Retiro, uma nova rota. Está sendo feita também o processo de licitação de Major Gersino até Angelina, de São Pedro de Alcântara até Angelina, que é a rota do turismo religioso. E mais, se tivermos pavimentado o Major Gersino Angelina, que já está pavimentado até Rancho Queimado, é uma nova rota de fuga de Balneário Camboriú, entrando por Tijucas, Nova Trento, e saindo na BR-282. Nós temos ainda já contratada a pavimentação no meio oeste de Frei Rogério até Fraiburgo, nova pavimentação. Está sendo feita a licitação da SC-120 ligando Curitibanos até Le Bon Régis. Vai ser feita agora a licitação para recuperar a rodovia que liga a BR-153 na altura de Taquara Verde, Caçador, Le Bon Régis, a BR-116. Temos Cocal do Sul também, o Morro da Fumaça, que está sendo já contratada a licitação. E no Oeste nós temos diversas rodovias que estão sendo também licitadas. Está em fase de contratação já para recuperação o trecho Palmitos até São Carlos. Já está em licitação a 305, que é uma das piores rodovias estaduais que liga São Lourenço do Oeste e Camperê. Mas, sobretudo, a SC-283 é a principal rodovia de escoamento do agronegócio de Santa Catarina, é uma rodovia estadual. Essa, então, está em péssimas condições de uso e já está sendo feita a licitação do trecho Concórdia-Arabutã, está sendo feito o estudo de Arabutã-Seara, Seara-Arvoredo, e também será feita a licitação agora pronta de Arvoredo até a cidade de Chapecó. Então, só para trazer aí um pequeno cenário para Vossa Excelência. Então, não vai faltar dinheiro para as rodovias estaduais e também há disponibilidade para rodovias federais para que possamos escoar a nossa produção. A BR-280 está sendo já foi contemplada no governo de Raimundo Colombo, no trecho, como disse, Jaraguá do Sul, Corupá, a São Bento do Sul, continua sendo contemplada porque foi tudo estadualizado. Então, vou me permitir dizer, deputado Silvio Dreve, não caberia emenda nesse projeto de lei, porque o trecho a que Vossa Excelência se refere é trecho estadual hoje, não é federal, não é federal, né? E outras rodovias são contempladas. E a emenda que fiz é dos outros 500 milhões de reais, é no sentido de fazer com que a Assembleia dê autorização e escolha o trecho federal. E, ademais, para encerrar a minha fala, nós estamos no limite da destinação do chamado superávit financeiro deste ano. Então, qualquer emenda ou outra que for feita, né, nós vamos ter que rejeitar, porque nós estamos no limite do superávit financeiro. E a emenda, e a destinação deste recurso não é simplesmente dos recursos advindos do ICMS, do orçamento normal. É excesso de arrecadação, superávit financeiro, e esse está no limite. Então, essa é a fala que eu queria, e eu queria rogar a Vossa Excelência, né, que abrisse mão das suas prerrogativas regimentais de pedir realmente em vista para votarmos esse projeto de lei, esses dois projetos de lei, para que possamos dar continuidade. BR-470 realmente é extremamente importante, a 280 é importante, mas já recebeu o recurso. Como é importante a 485, que está recebendo dinheiro do Estado na Serra da Rocinha, e que, se ficar pronto e devido por todas, Santa Catarina vai exportar via o Porto Seco de São Borja. Então, isso é muito importante, a 163, 470 e a 282. Nós temos um gargalo dos mais críticos em toda Santa Catarina, que é a descida da serra de Alfredo Wagner até Palhoça, leva-se 2 horas, 2 horas e meia, 3 horas. Isso também o governo precisa resolver, seja o governo federal, seja o governo do Estado. Então, é o apelo que faço a Vossa Excelência nesse sentido, deputado Silvio e deputado Sargento Lima, para que, se possível, votarmos hoje nesta comissão e dar a condição do presidente levar a plenário. Mas continua a discussão, deputado Silvio. Deputado Marcos Vieira, presidente da comissão, se Vossa Excelência me permitir,
Vossa Excelência deu uma verdadeira aula. Vossa Excelência tem informações que eu não imaginava. É pelo seu conhecimento, tem uma boa assessoria, que não é para qualquer deputado. Mas, respeitando e admirando o seu conhecimento, quero fazer apenas algumas considerações. Primeiro, que seu Estado tem recursos, e pelo que Vossa Excelência nos coloca aqui, tem excesso de recursos, não sabe onde aplicar. Então, por que não incluir, inclusive, algumas rodovias estaduais, não só federais? Vossa Excelência citou várias rodovias que estão para serem executadas em obras. Mas eu cito algumas que não estão. A BR-477, que é hoje estadualizada, que faz a ligação de Canoinhas, passando por Major Vieira para Panduva, está um desastre total. Foi interditada a BR-280, há uns tempos atrás, e ficou intransitável pelo excesso, não vamos chamar nem de buracos, aquilo já é crateras. Então, tem essa situação. Senhor deputado Silva, eu acho interessante esse debate, muito interessante, Vossa Excelência tem razão, mas uma informação para Vossa Excelência. A SC-477, que era federal, foi estadualizada no trecho Canoinhas, Major Vieira, BR-116 até Itaiópolis. Foi feita uma licitação há quase 6, 7 anos atrás, ganhou uma empresa, infelizmente o Estado não tinha dinheiro para dar ordem de serviço, e o Governo do Estado, dentro de 60 dias, está dando a ordem de serviço para a empresa. Nessa semana, estiveram os engenheiros da Secretaria de Infraestrutura com a empresa no local, estão decidindo realmente pela ordem de serviço. Dentro até o mês de junho, a obra de recuperação, no valor de 14, 15 milhões de reais, será iniciada. Ótimo. Só para informação, Vossa Excelência. Ótimo, excelente. Pelo menos vamos ter um início. Mas aí nós vamos um pouco em frente, deputado. Nós temos acesso a Itaiópolis, que também está sendo programado, mas ainda não foi executado. E quanto a... Aí temos outra rodovia, importante, inclusive na região de Blumenau. A SC-114, Luiz Alves, Massaranduba. Essa também... Aliás, não está sendo executado. Não, mas importante, meu presidente. Desculpa. Importante, deputado Silva, só Vossa Excelência, eu falei nessa rodovia. Essa rodovia Luiz Alves Massaranduba será pavimentada também. É um trecho de aproximadamente 12 quilômetros. O que é que nós fizemos? O Vossa Excelência não estava aqui no ano passado. O que é que nós fizemos? Quando da relatoria do orçamento, todas as emendas que trataram de colocar mais recursos nas rodovias, todas elas foram acatadas e todas elas foram sancionadas. Inclusive essa de Luiz Alves Massaranduba. Então, todas, os deputados que fizeram emenda para botar mais dinheiro nas rodovias estaduais, todas foram acatadas, porque nós já sabíamos do excesso da arrecadação. E o governo acatou, porque realmente lançou esse grande programa de recuperação e pavimentação de novas rodovias em Santa Catarina. Era o esclarecimento que eu queria dar à Vossa Excelência. Obrigado. A título de informação, deputado, o senhor falou da BR-280, que o Estado assumiu de Jaraguá do Sul, Curupá, São Bento do Sul. Não é verdade. Assumiu o trecho urbano de Jaraguá do Sul, em direção a 101. Mas tem o trecho da 101 até o Porto de São Francisco, tem o trecho de Jaraguá do Sul, São Bento do Sul, até Mafra. Essa é federal. Então, é um trecho que o Estado assumiu na região urbana de Jaraguá do Sul, e que bom que está fazendo, mas tem toda a extensão que, como eu disse há pouco, quem precisa ir ao Porto de São Francisco, seja por... e ao município de São Francisco, enfrenta diariamente uma dificuldade enorme. Quem passa por Jaraguá do Sul, a maioria procura desviar pela 418, que vai a Joinville, em função de que passar por dentro da cidade de Jaraguá é quase impossível. Eu não estou dizendo que vou votar contra, mas eu quero, até porque eu não estava aqui, não participei, então não tenho informação. E por isso eu estou pedindo vistas, trago na semana que vem. Vou preparar uma emenda, porque se tem dinheiro, vou negociar com o governo, com a governadora, para colocar alguma coisa na BR-280, pelo menos no trecho Joinville a São Francisco do Sul. Deputado Sargento Lima.
Vossa Excelência com a palavra. Senhor, como bem disse o deputado Silvio Dreve, que ali o senhor deu uma verdadeira aula, números, quantos frangos, quantos porcos tem lá em cima, lá, toda a suinocultura, a importância, ninguém está discutindo essa verdade. A grande verdade é que nós temos ali na nossa região ali, já foi perdida a oportunidade da instalação de dois grandes superportos naquela região, e todo mundo aqui dentro sabe do que eu estou falando. Né? Nós vamos terminar ali com a situação da importação do gás pela fronteira, e ele, com certeza, ele vai vir via marítima, e isso é um projeto que já poderia estar funcionando mesmo ali para acelerar ainda mais a economia. Quando se fala de números e de importâncias, eu não deixo de esconder isso jamais. Hoje está inviabilizado praticamente o trajeto de Joinville até o Porto de São Francisco, que a gente tem um pequeno trecho ali, o único trecho estadualizado ali é o que compreende entre BR-101 até a região do bairro Itinga, que o senhor diz, dali para frente é federal a rodovia, né? Eu passo ali semanalmente naquele trecho ali. E essa inviabilidade de se aportar novos investimentos naquela região, elas se dão única e exclusivamente à falta de infraestrutura das estradas ali naquela região. Se a gente for colocar na ponta do lápis, todo mundo fala, olha, Joinville e a São Francisco do Sul, ali pelo caminho temos a situação de Araquari, Balneário Barra do Sul, até chegar lá dentro mesmo, lá até o trecho que compreende ali a entrada do porto, isso é importantíssimo. Então, eu não vou discutir de relação de números, porque, se falar, o que ele vai dar uma viabilidade e talvez um reaquecimento à volta da entrada de novas empresas dentro de Joinville, isso é indiscutível aqui. De 33%, a nossa perspectiva partir para 42% do PIB do Estado. De 33 para 42, essa perspectiva ali com a instalação desses dois novos superportos ali dentro ali. Um com atividade de gás e outro com atividade de container. E a gente sabe disso. E ali dentro ali é onde se escoa o que é produzido no Planalto Norte. Nós temos ali já é latente o problema de onde as carretas ficam ali, que o transporte de soja vem ali para dentro. O cara já perde uma tonelada ali só para poder fazer aquele trecho, uma tonelada pago ali por uma fiscalização que até hoje eu não entendi daquilo que funciona, também não é o assunto que nós estamos abordando aqui. Também mantenho o meu pedido de vistas, obviamente acreditando em todos os pareceres que foram apresentados por Vossa Excelência, mas mantenho o meu pedido de vista ali, a importância daquele trecho ali para a conclusão dele, não é bom para Santa Catarina. Quando a gente fala de 40% do PIB, eu sempre brinco, tem 5 cadeiras aqui dentro, uma dessas cadeiras aqui, quem paga é Joinville. É óbvio, 33% do PIB está ali. E eu vou reforçar esse discurso sempre. Nós somos responsáveis por isso também, e nós temos que voltar ao investimento de uma área da região norte do Estado que foi abandonada, nunca foi valorizada por governo algum que passou. Não sou tão velho assim, mas desde quando comecei a me entender politicamente dentro da coisa, região norte do Estado abandonada. E, como bem diz o deputado Ivanatis ali, nós não temos uma condição numérica de bancada, né, mas a que tem aqui é bastante aguerrida e bastante agressiva. Senhor deputado, deputado Jean Kuma, por gentileza, Vossa Excelência com a palavra. Eu gostaria de dar a Vossa Excelência, se me permite, uma sugestão de encaminhamento, então. Visto o fato que os nobres deputados não abrem mão do seu pedido regimental de vista, e para evitar que essa questão se postergue durante muito tempo e que na próxima reunião tenha mais pedidos de vista, eu ia sugerir a Vossa Excelência que transformasse o projeto em vista coletiva, com um acordo de votação na próxima semana, para que todos tenham tempo, então, de fazer essa análise. Eu ia fazer isso, deputado Jean Kuma. Porque, senhor presidente, a questão é... Né, eu aqui quero... entendo quando Vossas Excelências falam de todas as obras que faltam fazer no Estado. Eu entendo. Tem muita obra para fazer e muita coisa falta. Mas nós estamos discutindo... Nós temos capacidade de aumentar a quantidade de recurso desse projeto ou não? Não, infelizmente não, porque nós estamos, para o ano de 2021, nós estamos no limite. Isso, senhor presidente. Do superávit financeiro. Exatamente. E infelizmente, nós temos vidas sendo ceifadas. Quando eu tenho um bandido solto, se ele está solto 10 anos, a família que é vítima, pode ser vítima dele, não vai dizer, ah, pode ficar uma semana mais solto. Se está solto, tem que prender. Mas, deputado Jean Kuma, nós vamos... Na rodovia, nós temos que preservar a vida. Só isso que é minha preocupação. Vossas Excelências estão levando para o lado emocional. Vamos agir com a razão. Senhores deputados, vamos votar. Concedo vista coletiva a todos os senhores deputados, membros desta comissão,
E por sugestão do deputado Silvio e deputado Sargento Lima, na semana que vem nós vamos finalizar a discussão e vamos para a votação desses dois projetos de lei. Então, vista coletiva, é com o compromisso de votarmos na semana que vem. A solicitação dos senhores deputados é que transferimos o restante da pauta para a semana que vem, tendo em vista o adiantado da hora. Então, acata a sugestão dos senhores deputados e fica transferida a pauta de hoje para a semana que vem. E quero aqui desejar a todas as senhoras deputadas e senhores deputados que todos tenham um bom dia. E dou por encerrada a presente reunião. Muito obrigado.